Os 62 anos de Mariópolis foram comemorados com atividades culturais e esportivas ao longo do mês de julho. Na noite de sexta-feira, foi realizada a final do Campeonato Municipal de Futsal, competição que acontece há 35 anos e reúne atletas veteranos nas categorias masculino e feminino. Uma festa do esporte do município. A equipe magistral foi a grande campeã desta edição. Foi um campeonato muito bem organizado pelo Departamento de Esporte, parabenizar o Ali e o Christian, né, prefeito, que a torcida todas as noites comparecendo, trazendo os filhos, família, sempre prestigiando. São de parabéns ao Departamento de Esporte e à Prefeitura Municipal de Mariópolis. Um dos destaques da final foi o clássico jogo dos bombachudos contra os engravatados. Um jogo divertido, idealizado para promover a confraternização entre amigos, e acabou virando uma tradição. A começar pela disputa da saída de bola, que é na base do cabo de guerra. Vitória para os engravatados, que saem com chute inicial. E depois de uma partida com alta performance técnica, digamos assim, vence pelo placar de 2 a 0. Uma festa para o esporte na celebração dos 62 anos de Mariópolis. A gente ficou muito feliz pela participação das famílias, das crianças, dos jovens. E hoje está vendo, né, a decisão e o ginásio lotado, né? A alegria da criançada, a alegria do prefeito, dos vereadores e a comunidade feliz também, né, Beto? A gente sabe que ficamos muito tempo em casa, trancado, e agora o povo se libertou. Parabéns a Mariópolis pelos 62 anos de construção de um município próspero e de gente que trabalha.